Rangers Dino Charge. Kuna! Kuna! A volta do Homem das Cavernas. Kuna! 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 Não sabíamos que você estava dormindo. A Kendall, senhorita Morgan estava mostrando nossas dinomotos. Vem cá, dá uma sacada. Uma sacada? Uma sacada. Tipo, uma olhada. Ah, me pergunto se estou falando em português. Eu também. Dá uma olhada, Koda. Tem de tudo. De atiradores a laser, a scanners de energia e o mais importante... Eu fico um arraso nela. Calma! Calma! Relaxa, fica frio. Me desculpa. Meus instintos dizem... perigo. Não se preocupa, eu entendo. De onde você vem, tudo que faz um som estranho é uma ameaça. Ai, meu Deus! Me desculpe, Shelby, eu... Não se preocupa, parceiro. Ela entende você. Ele até já se acostumou a morfar em Ranger, mas... Algumas coisas modernas ainda me deixam meio... nervoso? Olha só. Só tem que aprender umas coisas. Eu já andei em tudo, de montanhas-russas a cangurus. Se alguém pode te ensinar a pilotar, esse sou eu. Ei, pera aí um pouco. Não existem cangurus na Nova Zelândia, eles ficam na Austrália. Ah, detalhes. Vamos lá, Koda. Mestre Sledge, o que esse monte de lixo pretende fazer, filho? Eu roubarei as energemas pro senhor rapidinho. Ele vai capturar os Rangers nas jaulas dele. Ele nunca erra. Nunca erra? Por favor. Falou que não conseguiu uma única energema em 65 milhões de anos. Aberração rosa! Slammer, deixa aqui a Terra e não me desaponte. Não desapontarei, Mestre Sledge! Lançar. Ai, Sledge, querido. Vamos esquecer essas energemas idiotas. Eu vou ficar louca se tiver que passar mais um dia nessa lata velha na companhia desses vermes. Ah, exatamente por isso que eu te trouxe um presentinho. Wrench, eu tô aqui, amado mestrinho. Ah, um presente pra mim? Eu construí ele com partes velhas de outros monstros. Eu chamo ele de Curio. Você arrumou um amigo pra mim? Um melhor amigo. Ai, você é tão adorável. Que tal causarmos alguns problemas? É claro que sim. Espero que aquele cabeça louca tire ela de cima de mim. Fury, é melhor que as jaulas do Slammer funcionem. Eu quero as energemas. Elas funcionarão, Mestre Sledge. Muito bem. Devagar. Continua indo. É, tá mandando bem. Quer dizer, pro Homem das Cavernas. Cuidado! Relaxa, parceiro. Leva um tempo pra se acostumar. Não é só a bicicleta. Muitas coisas eu não acostumado. É igual a TV. E também a escova. E o vidro. Pois é. Eu acho que esse mundo deve ser bem estranho pra você. Mas olha. Aqui. Agora. Não tem que se preocupar com nada.
Esse tem que ficar bonito pras meninas. É, ficar bonito pra... Relaxa. Eles só espirram água. Mas por que Energema Azul escolheria o Homem das Cavernas? Abaixa! Que coisa é essa? Conta atrás de você! Um Ranger trancafiado! Hora de dar um colega de cela pra ele! Você vai pegar prisão perpétua! Sem condicional! Cadê? Meu amigo! Você vai se juntar a ele em breve! Para de tentar escapar! Antes mesmo de eu te pegar! A coisa mais inteligente a se fazer é vir sem resistir, mas você não é muito esperto, não é? Cuidado! Dois é mais divertido! Koda! Eu tentei morfar, mas eu não consegui. Não consegue arrebentar isso? Aí, quem é ele? Você bem? Minha perna. Eu acho que quebrou. Koda, olha. A Jalo caiu em cima da bicicleta e entortou. Talvez consiga passar. Cuidado, não acerta a perna. Fica parado. Mandou bem na escapada. Mas a caverna tá muito escura pra... Tem que me ensinar a fazer isso, hein? Qual é o seu nome? Peter. Peter, você pode segurar a tocha? Ele precisa de doutor. Kendall, consegue me ouvir? Tem alguém aí? Tem alguma coisa interferindo no equipamento. Pra onde a gente vai? O vento mostra pra nós. Nós vamos por aqui. Eu tiro Peter primeiro, aí eu volto, tá bom? Boa sorte. Chase e o Koda estão atrasados. O Chase está sempre atrasado. E o Koda nem sabe o que o tempo significa. Verdade. Mas eles também não estão atendendo os dinocomunicadores. Tyler, Riley, peguem as dinomotos. Os scanners vão ajudar vocês a achar eles mais rápido. Tudo bem. Vamos. Eu tenho um irmãozinho igual você. Eu protejo ele, eu protejo você. Eu prometo. O quê? Uma fuga no meu turno? Aquele Ranger é mais esperto do que eu pensei.
Eu vou esmagar ele! Ah! Aí, ô nervosinho, eu também sou esperto. Deixa eu sair que eu mostro pra você. Quer mostrar pra alguém? Mostra pro Sledge! Ele vai te comer no café da manhã! Agora eu tenho um Ranger pra pegar! Cuidado, Coda. Você não vai escapar de mim! Riley, vai ser mais rápido se nos separarmos. Pode deixar. Dois caminhos? Qual caminho a gente vai? Eu não saber. Toma. Pega. O sinal do telefone tá bem fraco. Quem sabe o GPS do mapa funcione. Olha, essa seta somos nós, entendeu? Tô detectando um campo magnético. Vocês estão vendo? Eu tô detectando mesmo. As leituras estão esquisitas. Esse campo deve estar impedindo eles de se comunicarem. Talvez até de morfarem. Eles têm que sair de lá. Riley, eu vou enviar coordenadas. Te encontro na montanha. Certo, tô indo pra lá. Eu não vou machucar vocês! Vou destruir de uma vez! Algum sinal deles? Tem uma caverna bem... Coda? Coda! Ele precisa de doutor. Eu vou levá-lo para o hospital. Coda, cadê o Chase? Ainda preso na montanha. Preso? Por quem? Ele. Ei, Rangers! Obrigado por virem! Que tal ficarem um pouco, hã? Ou, nesse caso, para sempre! Vocês vão pra jaula! Ei, larga isso agora! É hora de morfar! Dino Charger, pronto! Energiza! Me dê o poder! Power Rangers Dino Charge! Tiranossauro Rex! Power Ranger Vermelho! Ha! Estegossauro! Power Ranger Azul! Ha! Ha! Velociraptor! Power Ranger Verde! Ha! Poderosa está a luz eterna! Power Rangers? Dino Charge! Vivix, destruam aqueles palhaços coloridos! Pessoal, é hora de detonar! A gente consegue! Você não mexe com força de Homem das Cavernas! Um pra você e um pra você! Escapar é impossível! Ah, é? Eu achei que girar tão mal fosse impossível! E suas habilidades de luta são piores que seu cheiro! Você vai pagar por ter dito isso! Raptor Corte!
Vamos testar o modo de batalha dessas dinomotos! É, vamos ver o que eles conseguem fazer! Eu vou prender vocês dois! É isso aí! Dino Sabre! Raptor Charger, ativa! Forte do poder! Minha vez! Direct Charger, ativa! Energizar! Dino Morfador, modo detonador, ataque final! Vocês vão apodrecer na cadeia por isso! Essa foi demais! Aqueles Rangers malditos! Phoenix, vem aqui! Atire o Magna Raio! Agora! Fogo! Temos que voltar à caverna, salvar Chase! Vamos! Ah, não! Ele está bloqueando a entrada da caverna! Então temos que destruí-lo primeiro! É! Dino Charger! Pronto! Dino Charger Megazord! Formação de Estego! Dino Charger, ativa! Combinar Zord! Megazord Dino Charger, pronto! Modo de batalha, ativa! Me larga! Riley, é hora de testar seu Zord! Eu tava esperando por isso! Dino Charger, pronto! Convocar Raptor Zord! Raptor Charger, ativa! É hora de fugir! Não vai, não! Maneiro! Megazord Dino Charge, formação Stegoraptor! Combinar Zord! Megazord Dino Charge, formação Stegoraptor! Pronto! Bem-vindo, Riley! Uou, isso aqui é incrível! Seu Zord muito forte! Vamos ver o que podemos fazer juntos! Corte da longa Raptor! Tricera! Faz a mão, Chase! Eu conheço esse barulho. Valeu, Tricera! Eu sentencio vocês à destruição! Olhem! O Triceratops voltou! Você encontrou o Chase! Bom trabalho! Chase livre! Agora vamos acabar com isso! Certo! Raptor Zord, ataque emergente final! Não! Eu recebi a sentença máxima! Monstro extinto! E aí uma jaula caiu em cima da gente. Tava tudo escuro na caverna. Mas aí ele fez fogo com as próprias mãos pra gente conseguir ver. E aí ele me carregou nas costas pelas rachaduras. Foi muito perigoso. Mas pra ele, não tinha problema. Ele era tipo... um homem das cavernas. Uau! Homem das cavernas! Maneiro. Bom, a gente já vai. Tá. Vejo vocês depois. Koda? Koda! Como tá a perna? Tá bem melhor. O que foi? Eu trouxe uma... Bicicleta? É isso aí, é isso mesmo. Uou! Valeu, Koda! Ei, Koda, posso te perguntar uma coisa? Sim. Eu vi você tentando andar de bicicleta. Você não sabe como, não é?
É um pouco assustador pra mim. É, eu também tinha medo no começo. Mas não se preocupa, depois que você aprender, é moleza. Aí, eu já sei, eu posso te ensinar. Vamos, eu protejo você, eu prometo. Legal, a coisa mais importante é continuar pedalando. Você tem que fazer isso, senão você cai. Isso aí! Você tá indo muito bem, Koda! Consegui! Eu tô indo bem!